aí, poderista dragos, poderista meninos, vem buscar a ensinada hermística. Salve! Tudo que é demais, tudo que é excesso, não dá certo. Vocês precisam do amor, vocês querem o amor, cigana, sabe? Cigana sabe que vocês querem o amor. Mas precisa ter esse campo de atração. Cigana não disse? O campo de atração. Precisam atrair. Mas para que possam atrair, tem que equilibrar as duas forças poderosas em vocês. Para que vocês possam sair, andar e perfumar. Para que vocês possam atrair através da energia perfumada os amigos, o amor e as realizações. Isto é possível, não? Isto é possível. Razão demais é como se fosse uma pedra. Imaginem uma pedra. Agora peguem essa pedra e lancem dentro de um rio. A pedra vai até o chão, profundezas do rio. Por quê? Porque dura, não tem flexibilidade, é pesada, então fica no fundo do rio. Agora, o rio, calmo, ele passa as águas, tem a vida. As águas passam dando a vida para todos os lugares. As águas calmas do rio. Agora, as águas tempestuosas, tempestuosas, as águas trazem destruição e ninguém quer ficar perto. Então, se você for calma, trazendo a flexibilidade, você atrai o que é verdadeiro. Agora, se for tempestuosa, você afasta. E se você não tiver a flexibilidade, for rígido, você também se sente sozinho. Está sozinho? Se sente só? Se sente vazio no peito? É isto. Rigidez. E precisa ter a flexibilidade. Agradeço a todos. Salve! Salve!